Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Headshot. Boom. Headshot. Boom. First headshot. Boom. Headshot.
Boom. Headshot. Derrotou o dragão. Alguma coisa.
Killing spree. Enfurecido. Enfurecido. Para a equipe azul. Neutralizado. Neutralizado.
alguma coisa. Enfurecido. Killing spree. Implacável. Enfurecido. Neutralizado. A todos, o que é que eu vou fazer?